Fala rapaziada da Dash, beleza? Mais um videozão aí pra vocês no canal. Um carro que a gente não tem vídeo ainda. Na verdade a gente tem vídeo, só que fazendo reprogramação e retirada do limitador. Estamos aqui com um Corolla, pessoal. Sim, Corolla, tá? Vamos montar aí o difusor DPW Full Inox 304 e vamos mostrar aí pra vocês o resultado dele. Se eu não me engano ele é ano 2009, tá? Eu vou confirmar com o dono deixou aqui as peças e foi comer, né? Já tá aqui na hora do almoço, mas a gente vai fazer agora mesmo, pra hora que ele voltar, já vai estar pronto aí pra gente testar a máquina, dar uma voltona, acelerar, mostrar aberto, fechado, beleza? Vamos lá. E sempre que eu falo o resultado dos carros aspirados com difusor, com escapamento direto, pessoal, fica muito bom. Se você tem dúvida aí, que só porque o seu carro é aspirado e não quer fazer o difusor, não quer fazer um escapamento, cara, faça, porque fica muito top, tá? Vou mostrar pra vocês um pouco do carro. Já vi que é manual, o que é muito bacana, né? Muda bastante aí também o ronco, né? Acaba que você consegue cortar mais, né? Manter ali o giro com a embreagem, do que o automático, né? Que o câmbio ali limita um pouquinho, tá? Vamos lá. Aí, pessoal, pra vocês verem, Corolla Chase, né? Ó, tá com a roda pintada, pinça pintada. É um carro que o dono curte bastante, tem há bastante tempo, ó. Tá todo original, cara, por dentro. Olha o nível de cuidado, né, pessoal? O banco, lógico, tem suas marcas de tempo, né, pessoal? Mas olha como o carro tá bem cuidado, pessoal. Depois eu mostro a quilometragem pra vocês. Câmbio manual. Cara, esse é um carro que ele engana, né, pelo seu tempo. Só que é um carro que, cara, tem zero problema. Zero. É você fazer o básico e andar que nem uma pessoa normal, que ele não vai quebrar, né? Embora tenha as críticas de falar que é um carro de velho, a Toyota e o Corolla em si não deixa a desejar em nada, tá, pessoal? Não é um carro turbo, né? Não tem ali a pressão da turbina, não é um carro que ganha velocidade muito rápido, mas é um carro aí que pro dia a dia, ou quem gosta também de um carro com zero dor de cabeça, é muito bacana. E vou mostrar para vocês ali o difusor desmontado e também montando ele. Vamos lá. Ó, pessoal, tô aqui com o difusor. O que eu vou mostrar para vocês, tá? Difusor DPW Full Inox 304, tá, pessoal? Todos com a nossa plaqueta aqui, certo? Numeração de fábrica, fiação protegida, antifurto. Se alguém tirar o plug, ele irá fechar. Controle remoto, aplicativo, que a gente também vai colocar nele, tá? A gente vai atualizar. O que eu quero mostrar para vocês é o seguinte, pessoal. Caso você vá trocar de carro um dia e tenha esse difusor, nós vamos abrir essa abraçadeira aqui, certo? Tá vendo? Tirar essa parte aqui, né? A gente pega uma nova, coloca no novo carro, solda, e aí a gente acopla novamente o motor e ponteira. A fiação bem tranquila de retirar, tá, pessoal? Lembrando, fiação com fusível também, para não ter a queima aí do autoador do motor do difusor. E tá aí ele, certo? Lógico que a ponteira vai para baixo, mas só para equilibrar aqui bem na caixa. Vamos lá. Lembrando, tem garantia também o difusor, tá? Tem aqui o manual com o termo de garantia. Então vamos lá fazer a instalação aí e mostrar para vocês um pouquinho do Corolla. O pessoal vem falando que a gente pega muita caminhonete e mostra poucos carros, então vamos lá. Aí, rapaziada, difusor instalado, bem seguro, tá bem ali em cima, ó, para vocês verem aqui, ó, o motor onde tá. Ó, pode pegar no aplicativo aí, Rafa. Ó, para vocês verem, ele tá aberto, pode fechar, pode abrir. Ó, e no controle remoto também, ó. Show demais. Ó, pessoal, primeira partida, ele tá frio ainda, o difusor tá fechado. Vou abrir aqui pra vocês verem a lenta dele, ó. Essa é a lenta dele, agora com o difusor aberto. E ó, vou fechar. 100% silencioso. Esperar ele esquentar e acelerar. Aí, pessoal, difusor fechado, pode acelerar. Difusor fechado, vou abrir em um clique. Pode acelerar. Rapaz. Dá uma aceleradona aí. Vamos dar uma volta aqui pra ver agora.
Aí, pessoal, primeira voltinha com o difusor aberto aqui. Pode ir reto aqui, Dani. Pode ir reto aqui. Gostoso, né? Nossa! Chega a embaralhar, ó. Muito bom, cara. Pisa fundo. Vamos pisar, pode pisar. Nossa, Deixa eu ver rapaz isso. do céu. Pode pegar a esquerda aqui. Ô, Ricardo, é aqui que nós vai sair pro... Isso, aí mesmo. Não, pode falar, não tem problema. O YouTube esse daqui, vocês vão sair por ali mesmo. Já tá perto da pista aqui. Olha como embaralho é bonito, cara. Caramba. E ó, pessoal, mostrar pra vocês, tá aberto o difusor, ó. Difusor fechado, carro original. Ó, tem ronco nenhum. É? Nossa senhora. Tranquilo, ó. E aí vamos abrir aqui, ó, e um clique, ó a diferença. Pode pegar a direita aqui. Isso. Vai. Tá mesmo, vai. Top demais, pessoal. Filmar ele saindo ali. Pode ir reto mais uma. E pode subir aqui à direita.